Eu não perdi meu save, né? Por que que tá escrito isso de novo? Não, se eu perdi meu save, eu vou jogar outra coisa, mano. Não, o jogo salva, né? Não, você é louco. Lógico que salva, você tá maluco. Eu botei continuar, mano. Ah, tá. Você é louco, porra? Caralho. Tá louco? Porra. Fala sério, mano. Quase me mata do coração, man. Gente, deixa eu ver um negócio. Calma aí. Modo furtivo. C, corpo a corpo. Espaço, recarregar, mirar. Engatilhar, X. Aí, ó. Partida no veículo N, aquecedor O, buzina Q, Z, troca de assento, luz V, em forno do veículo, alternar o I, V, escape, L, é L que eu queria achar, L é a palavra, L ou J, tem mais alguma coisa importante? B é bom, HL, deixa eu ver. H é bom, L é bom, ó, L é bom, K. K mostra o FPS, 240. J é bom. K, L, P, O. O não faz nada, P, K. K, L é bom, L é bom, boa. L é bom. Tá, gente, seguinte. O que aconteceu no nosso mundo ontem? A gente conseguiu o nosso geradorzinho. Pica pra caralho. Só que assim... A gente vai precisar de coisas, né? Gibriel pelos 8. Ah, né, as lives antigas de Civ vão pro canal? Cara, sei lá, cara. Nem lembro se perdeu ou não. Falar a verdade pra você, meu anjo. Não sei se vai pro canal, mano. Talvez já tenha sido perdida essas lives. Deixa eu guardar meus livrinhos aqui. Eu peguei uns livros. Cara, é importante eu estudar. Eu quero estudar alguma coisa. Dar uma fumadinha que ninguém é de ferro. Né? Melhor desligar o gera? Então, sabe o que é foda? Se eu desligar o gerador, eu vou perder todos os meus itens, mano. Da geladeira. Bem que já tem um monte de item podre. Gente, o que que eu faço com item podre? Eu jogo no lixo? O que que eu faço? Onde eu dropo os itens podre? Aqui, ó. Ficou tudo podre, mano. E meu sorvete tá derretido. Ele não vai desderreter nunca, será? Ah, não. Ele tá congelando. Adubo! Como que aduba? Eu tenho uma plantação agora. Eu aprendi a plantar. Ai, não era pra pular o muro. Era pra abrir a porta. Como que aduba? Regar. Eita, eu tenho que regar? Eu tenho que regar? Mano, mas não tenho água. Onde é que eu vou conseguir água? Farm automática de adubo. Ah, tá. O que é isso, cara? Como é que eu adubo os bagulho? Eu não sei adubar, mano. Como que aduba, mano? Dá pra eu regar com gasolina, mano? Será? Eu tô com gasolina na mão. Equipa na mão. Não tem como eu equipar na mão o item. Mano, que porra foi essa, cara? Tá maluco o jogo? Que isso? Mano, eu vou dropar os itens podre aqui, gente. Se vier um zumbi comer, vamos fingir que ele tá adubando, mano, ó. Olha que adubo lindo. Ai, que lindo. Olha isso. Olha. Olha que lindo. Pronto, adubei. Olha, adubei. Pronto. Tá adubado. Olha, presunto. Pronto, adubei minha colheita, mano. Foda-se. Eu sei que não adubou, tá? Eu sei. Mas foda-se. Eu não quero ficar levando esses itens. Mó preguiça, mano. Né? Chat! Acho que eu vou ter que dormir. Não, eu não tô tão sono ainda. A gente precisa guardar esses itens aqui. Bem que eu já li essas... Não, não lido. Como é que eu conserto isso? Ah, eu quero ler. O que que eu quero aprender hoje? Mecânica. Eu quero ler mecânica. O que que muda? Engenharia mecânica e mecânica. Ah, não. É engenharia... Engenharia elétrica, não mecânica. Eu não tenho mecânica 1. Mentira. Chat, eu não tenho mecânica 1, ninguém me avisou. Vocês estão me tirando, mano. Mentira que eu não tenho mecânica 1 e ninguém me avisou. Nossa, velho. Mentira, velho. Avisamos sim, é mesmo? Tá no carro? Porra, se pá, tá no carro, né, mano?
Verdade. Puta, tá aqui. Tá aqui. Tá nada. Tá nada, eu não tenho. Tá nada. Não era pra ligar o carro, Zé. Gente, eu não tenho mecânica. E agora? Mano, o jogo tá muito difícil pro meu gosto. Tá em ordem alfabética? Eu sei que tá em ordem alfabética. Não quer dizer que eu não posso procurar. Ué. Eu tenho mecânica? Costura, mecânica 2. Eu já tenho mecânica 2. Mecânica 4. Mano, eu vou começar a jogar uns livros fora. Não vai caber todos. Eu vou jogar uns livros fora. Ó, carpintaria. Já tenho. Já tenho um. Vamos deixar um só. Certo? Agricultura, temos um. Costura, temos. Culinária, temos. Mecânica, volume 2, já temos. Vamos jogar um fora. Metalurgia, temos. Sobrevivência, já temos. Onde que eu jogo esses livros fora? Ah, jogamos tudo fora aqui, os livros que eu já tenho, os repetidos. Não, mentira, tem aqui também. Aí, se bem que eu já li, né? Qual que eu não tenho aqui? Mecânica 4? Não tenho. Medicina 1? Não tenho. Pesca... Sobrevivência 1? Já tenho. Carpintaria 3? Já tenho. Cara, a gente tem quase todos de costura. Mentira, tem porra nenhuma. Elétrica? Não tenho. É... Tá, acho que eu já guardei todos, né? Queima? Vaza daí, escuta o helicóptero. Ele vai abrir uma horda na sua base. Que helicóptero, meu anjo? Helicóptero? Você tá louco, mano? É um gerador, velho. Helicóptero, mano. O cara tá louco. O cara tá... Alucinando o helicóptero. Tá pondo gerador. Não é, meu, não é helicóptero essa porra, não, mano. O cara tá louco. O cara tá ouvindo meu gerador achando que é helicóptero, mano. Fala sério, mano. Vou dropar os livros aqui, tá? Que eu tô com preguiça, mano. Ih, se vê a horda, pode vir, mano. Pode vir, a gente mata. Erro, não. Olha o tanto de carro que eu tenho pra atropelar a horda. Acho. O que eu queria fazer mesmo? Aprender a... Eu aprendi a pescar. Qual que é a craftação aqui? Pescaria. Yes! Oh my God, yes! O que que eu preciso? Linha de pesca. Eu nunca vi esse item na minha vida. Eu preciso de prego, uma vara resistente. Puta, eu não tenho vara resistente. Ah, mas dá pra fazer uma vara com barbante aqui, mano. Uma vara meio bosta também. Dá pra fazer com barbante. Prego, barbante. Prego ou clipe. Barbante, faca. Barbante eu tenho, acho. Eu só não sei se eu tenho um ou dois. Preciso de dois. Cadê barbante? Eu tenho um, mano. Ih, chat. Agora tá hardcore a gameplay, hein? Será que meu sorvete congelou já? Cara, sorvete. Congela logo. Quero comer. Vamos comer uma aveia. E vamos dormir. Né? Tu jogou medicina um fora? Joguei mesmo? A gente pega. Não joguei fora. Tá lá fora. A gente pega de novo e... Barriga explodindo. Cadê o medicina 1? Cadê minha lata? Eu não comi uma lata de aveia? Pronto. Chat, eu preciso de um plano. A gente vai precisar de mais gasolina, certo? Ainda tá 80% do combustível. Parece que gasta pouco. Cadê o medicina? Pronto, vamos dormir. Vamos dormir, que tá muito tarde. Nossa casa tá pica. Helldot e Rapples 2, sua dicção tá boa hoje? Cara, tá mais ou menos. É que eu tava lendo muita carta. E ler carta quebra minha dicção. Ainda mais em alemão, né, mano? É Gustavo Rapples 13, é o Adriano Rapples 17. Muito obrigado, mano. Oi, bebê, saudades do seu cheiro. Por que, Adriano? Você não tá mais sentindo meu cheiro? Entendi, mano. Dá uma respirada aí que você sente aqui no PC, mano. Toma cuidado que, né? É, não sentir cheiro é uma, é Covid, mano. Tem que tomar, se cuidar, pelo amor de Deus, cara. Né? Dá uma respirada forte aí no monitor, vê se você não sente. É o cheirinho. Batix vai pelo sub.
Gente, eu esqueci qual era o meu plano mesmo. Eu esqueci. Deixa eu ver o zerar, o zerar, o zerar. Cara, demora pra caralho pra acabar a gasolina do gerador, mano. A gente já tá aqui há mó tempo, gastou 2%. Mano, dá pra lavar o carro, mano? Eu juro que eu vi. Nossa, dá pra lavar o carro. Mano, eu vou lavar o carro, foda-se. Nossa, lavei o carro, que da hora, velho. Nossa, lavei o carro, não sabia que dava pra lavar o carro, mano. Que louco. Olha essa tauba aqui. Cara, a gente tem pouca gasosa, hein? A gente tá com pouca gasosa nesse carro, mano. E aí, Syntax, voltou do ban, mano? A gente tá com pouca gasosa. O que que a gente faz, mano? Já tem tanto carro que dá pra fazer um muro ao redor com eles. Cara, eu tô com 3 carros, velho. Ué, não entendi, cara. Eu tenho minha vanzinha. É um carro mais pro dia a dia. Esse daqui é carro de final de semana, né? Alô? Adicionar. Aí. E aquele ali é o carro de família, sei lá, mano. Tá, eles vieram pelo Z9. Vou botar uma gasolina, né? Tá, acho que agora a gente tem uma gasosinha, mano. Tamo meio tanque. Meu carro tava ligado. Meu carro tava ligado. Eu dormi com o carro ligado. Vai acabar a bateria, meu Deus. Gente, plano. Tem que levar o gerador pro posto e ligar lá pra pegar a gasolina. Procede essa informação, gente. Realmente, se eu pegar meu gerador e levar pro posto, eu consigo pegar a bateria, a gasolina? Não faz nem sentido isso na minha cabeça. Sim. Nossa, esse gerador não vai caber. Cadê o gerador? Ah, fica na minha mão. Óbvio que não vai caber, né? Me fala a novidade, mano. Eu tô full loot aqui. Será que ele cabe aqui? Quanto pesa o gerador? 40! 40! Gente, não vai caber em lugar nenhum, mano. Como é que eu boto a porra do gerador no chão, mano? Mano, não dá pra eu levar, me desculpa, mano. A não ser que eu leve na minha van. Na van dá pra eu levar, mano. Na van dá. Mas a van tá sem gasosa. Eu preciso meter uma ligação direta aqui também que... Eu arranquei todo o combustível da van. Quebrou. Eu sou ladrão, gente. Relaxa, eu consigo meter uma ligação direta aqui, Easy Game. Ah, não. Tem combustível suficiente, mano. Dá, dá pra gente ir. A gente ainda vai pegar mais combustível lá, né? Faz uma chupeta, faz. Calma aqui. Por favor, vanzinha, pega. Obrigado. Vamos lá, a gente tem que pegar gasolina. A gente tem que ter um estoque bom de gasosa. Se a gente conseguisse outro gerador, ia ser pique, hein? Né? Daí, o que mais que eu preciso fazer, chat? O que que vocês acham? Puta que pariu, não era pra fazer isso. Galão, eu tô levando, gente, galão. Eu tô levando galão, não tô? No meu corpo? Eu tenho um, eu tenho três no meu corpo. Dois. Pô, tô levando dois, mano. Dois dá, dois dá. Dois é o suficiente, mano. Dois é o suficiente, mano. Pô, aquele capacete ali me protege. Sai da frente da minha van, porra. Ó, meu jogo parou de travar, hein. Tava travando pra caralho. Onde que é o posto de gasosa? Meu Deus, se eu bato, explode.
Gente, mas onde eu boto o gerador agora no posto? Eu boto ele em qualquer lugar aqui, já era? Ai, meu Deus, zombas. Meu Deus, tem muitos zombas aqui, mano. Cadê o gerador? Eu sou cego, meu Deus. Eu não enxergo o gerador, gente. Achei. Tá literalmente em ordem alfabética. Gente, eu esqueço, mano. Eu tô no meio do apocalipse zumbi, mano. Deve meter uma dessa de ordem alfabética pra cima de mim. Gente, o combustível das bombas acaba eventualmente ou não, mano? Vou botar gasolina aqui na minha van já. Acaba? Não, tem gente falando que não, tem gente falando que sim. Agora eu não sei em quem eu confio, mano. Bota direto da bomba? Eu esqueci, eu nunca fiz isso. Quer dizer, como é que faz pra botar direto da bomba? Como é que faz pra botar direto da bomba, mano? Gente, como é que bota combustível direto da bomba? Assim? Eu não sei tirar direto da bomba. Nossa, calma aí, mano. Tá muito ruim esse lugar que eu tô. Deixa eu fazer isso assim. Assim. Aí, pronto. Agora... É infinito desde que tem energia. Gente, como é que bota direto da bomba? Eu não sei. Gente, eu não sei tirar direto da bomba, infelizmente, mano. Liga o carro? Eu não. Estou pesado, mano. Não tem como? Ah, então os caras são mó mentirosos. Vê? Tô vendo. Não, vê não dá, mano. Pronto, temos galão de combustível cheio. Guardei os dois. Eu não tinha dois galão? Cadê o outro? Ah, tá na minha mão. Pronto, gente. Conseguimos. Pegamos dois gazuzinha. A gente pode pegar mais depois, tá safe. Tá ligado? Vou até desligar meu gerador. Desconectar. Aperta V dentro da van. Agora já foi, mano. Agora eu já peguei meu gerador, foda-se. Meio tanque. Como é que eu atacho isso? Como é que eu atacho aquilo, mano? Uripulset, Breath Plus 4, Lord Kira, Breath Plus 4. Chave do carro necessária. É mesmo. Traz o carro pra perto. Mentira que tá trancado. Tem como eu atachar assim, ó? Qual que é o nome desse carro aqui, dessa van minha? Não, eu tô atachando no outro carro. Tá louco? Não é pra atachar nisso, é pra desatachar nisso. Enche o gerador por completo. Cara, você é inteligente. Eu podia fazer isso, mas eu tô com preguiça. Dá muito trabalho. Eu precisava de outro gerador. Isso sim, mano. Cara, agora vai dar, hein? Agora não tem como falar que não dá.
Como é que ele não acha um caminho pro trailer? Como assim, cara? Não acha um caminho pro trailer? Ué? Cara, muito ruim atachar isso, hein? Nossa senhora, velho. Na van não encaixa? Lógico que encaixa, apareceu a opção. Bati. É que tem que fazer uma manobra aqui diferente, né, mano? Não tem engate? É, deve ser isso mesmo. É, deve ser isso mesmo que não tem engate. É, não encaixa. Não tem como. É, isso. Fala o que não sabe mesmo pra passar vergonha ao vivo. Fala, fala mais que não sabe. Fala mais na base do achismo. Fala, fala que não sabe. Vai, fala que não dá. Vai, fala mais aí, vocês aí que acham que sabe. Vai, fala mais aí. Ah, teve nem vergonha na cara, mano. Esse cara não tem nem vergonha na cara falar uns negócios desse. Pronto, agora? Agora eu posso vir com qualquer carro aqui, mano. Agora eu posso trazer meu carro humilde. Humilde não, meu carro... Meu carro esporte. Meu Deus, tem muitos zombas, mano. Sai! Ai! Meu carro humilde é foda, mano. Não entendi qual é humilde. Ai, mano. Nossa, mano. Vai dar pra eu carregar muito item agora, não vai? Cara, essa vai muito rápida, mano. É louco. Pronto, deixa eu levar meu gerador lá, né, mano? Pra... Eu nem vi se tinha item nesse negócio. Nossa, essa van é muito rápida, cara. Não dá nem pra... Quase bati. Como é que eu desatacho? Nice. Desatachamos aqui. Agora a gente vai estacionar a nossa van. Mano, tem muito lixo em volta da minha casa. Eu preciso dar uma limpada depois, mano. A gente guarda a nossa vanzinha aqui. Safe. Tá ligado? Agora a gente pega nosso carro. Aqui. Nice, nice, nice. Conserta a casa. Calma, cara. Nem sei qual... Eu nem sei qual que é meu plano hoje, pra falar a verdade. Eu tô meio perdido ainda no que eu... No que eu vou fazer. Puta, será que esse não tem engate? Não tá aparecendo a opção, hein? Ou será que eu botei muito longe? Muito perto, talvez. Ué, por que eu não consigo entrar no carro? Gente, eu não consigo mais entrar no carro. Ah, é que eu tirei o... eu tinha tirado o layout. Esse não dá? É o pior que tá... Se pá, esse não dá mesmo. Ah, mentira que esse não dá, velho. Carro esportivo, os caras não botam... Os caras não botam o negócio, esqueci o nome, mano. Engate, velho. Porra. Fala serious, man. Bom, tem problema. Tem problema. A gente pega o gerador agora. Como é que eu escolho o gerador pra botar? Gente, como é que eu mudo o gerador de lugar? Eu não quero botar ele aqui, mano. Tem que desce pra... Aqui, gostei aqui. É um bom lugar, mano. Deixa dentro da casa? Eu não, cara. Pode correr risco de curto-circuito. O gerador normalmente não fica dentro da casa. Fica. Tem que apertar pro gaulês, mano. Eu não tenho gerador. Cara, eu vou tomar... Comer um chocolatinho. Tô com fome. E na chuva ele fica safe? Sei lá, cara. Não tenho gerador. Vamos descobrir. Uma latinha de atum.
Eu não era pra pegar, era pra comer, mas beleza, eu tenho... Caralho, do nada, houve uns tiros aleatórios. Ai, fiquei com vontade de comer atum, mano. Papa Vascaíno, brilhar pelos 15. Mocho Jack, brilhar pelos 6. Putz Gordinho, brilhar pelos 8. Tiagones, brilhar pelos 2 também. Cara, minha casa tá um chiqueiro, hein. Eu como e jogo as coisas no chão, velho. Não sei porque eu faço isso. Chat. O que que eu quero fazer? O que que eu quero fazer nesta live? O que... Mano, eu tô com a ordem aberta. Tá fazendo barulhinho de ordem, mano. Na hora que eu me toquei, eu já ouvi esse barulho mais cedo. O que que eu quero aprender? O que que eu tô tunando aqui? Eu tô tunando só elétrica. A gente precisa da carpintaria 2 e mecânica, mas a gente não tem o mecânica 1, né? E nem o carpintaria 2, mano. Isso é um problema, né? Como tá a plantação? Uma bosta. Falar a verdade. Gente, eu não sei o que eu faço, mano. Esse jogo me quebrou agora, porque... Pô, tô bem, eu já posso morrer. Eu não preciso mais jogar. Eu já zerei o jogo. Porque eu já tenho tudo que eu queria, não tenho? Nossa, ficou muito pesado, mano. Eu não consigo colocar gasolina. Pronto. Tem que desligar antes, né, mano? Captador de água. Boa, chat. É isso. É isso que eu preciso. Eu preciso de um captador de água, mano. É isso que eu preciso. Um captador de água. Agora a questão é... Como que eu faço um captador de água? Eita, dá pra eu fazer molotov, só preciso de uísque e pano. Nunca vi um molotov. Em que parte que tá o captador de água? Remover tesoura. Será que tá em carpintaria? Ou não aprendi a fazer ainda? Eu tenho... Captador de água é só na carpintaria 4? Como assim, carpintaria 4? Porra! Então o que que eu faço aqui? Eu dou uma estudada em carpintaria? Não, eu não tenho 2. Eu não tenho carpintaria 2, aí fudeu. Gente, que livro que eu tenho um que eu posso dar uma... Caça não tem no jogo ainda direito. Tem caça, gente? Eu posso melhorar alguma coisa? Medicina da multiplicador. Medicina talvez valha a pena ler, mano. Metalurgia se pá vale. Eu não sei ganhar metalurgia. Sobrevivência ganha o quê, sobrevivência? Onde tem sobrevivência? Nem sei, mano. Nem tem sobrevivência aqui. O livro só multiplica o ganho? Não, eu tô ligado. Eu entendi como é que funciona. Mas eu quero multiplicar o ganho de alguma coisa que vale a pena upar, entendeu? Medicina, não sei se vale a pena upar, mano. Eu queria estudar mais carpintaria pra eu upar, mano, pro nível 4, velho. Elétrica também. Eu preciso upar mecânica, só que eu preciso do mecânica 1. Eu vou voltar na biblioteca, velho, ver se eu acho mecânica 1, mano. Eu acho que o mecânica 1 vai ser importante, velho. Eu quero melhorar a mecânica pra aprender a tunar os carros. Não tunar os carros, né, mano? Mas melhorar os carros. Não melhorar, né? Mas arrumar os carros. Desliga o gerador. Cara, se eu desligar o gerador... Pra que que eu tenho gerador? É melhor nem ter gerador, né? Se for pra ficar desligando. Não tem sentido, mano. Ai! Nossa, fui reto. Se eu fiz um gerador, é pra deixar ele ligado, né, mano? Não pra... Ai! Quebrei o vidro, mano. Puta que pariu. Quebrou meu retrovisor. Retrovisor não, para-brisa, mano. Quebrou o para-brisa do meu carro, mano. Nossa, velho, eu fui na árvore que eu tava lendo subs, velho. Eu tava lendo vocês, quer dizer, chat. Por isso que eu preciso tornar mecânica. Pra aprender a arrumar o para-brisa.
Nossa, mano. Tá explicado porque tem 22 multas. Eu não tenho 22 multas! O que mais? Mentira. É sério. Tá vindo zumbi pra cima de mim, mano. Nossa, tá vindo muito zumbi pra cima de mim, mano. De onde veio tanto zumbi? Eu só queria entrar aqui. Nossa, veio muito zumbi, cara. Que isso? Eu queria entrar nesse lugar pra pegar coisa. Mano, esse carro vai de base em breve. Onde que é a biblioteca mesmo? Aqui, é o livro do Selbit. É o enigma do Selbit! E aí, querida, vem. Toma. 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 Tá, não veio nenhum zombas aqui, nice. Chat, o que, que eu tô atrás mesmo? Eu esqueci. Carpa 1. Carpa 1. Mecânica 1. Não, carpa 2. Mecânica 1. Nice. De carpa 1. Revista de metalurgia. Vamos ler, porque essa revista lê em 2 segundos. Nice. Revista automotiva. Já lemos. Essa daqui também já lemos. É... Carpa 2. Era isso? Carpa 2. Ué, eu já não li isso? Revista eletrônica 2. O que, que eu aprendo a fazer nela? Colocar temporizador. Ah, pode ser. A gente lê, mano. Tem erro, não. Vamos ler a guerrilha também. O que, que eu vou aprender? Criar o walkie-talkie improvisado. Pode ser também, mano. Aí, agora a gente guarda isso de volta. Ah, peguei o que, que eu quis, né? O que mais que eu preciso, mano? Leva os livros normais. São bons pra curar depressão. Eu já tenho vários, mano. Vou levar 4 aqui. Não sei se mudou alguma coisa os livros ou se é tudo igual. Mas a gente leva, mano. Agora, deixa eu guardar uns itens aqui no carro. Nossa, eu tô com muito item inútil aqui. Meu Deus, eu tinha muito galão, né? Nesse carro. Tá. Agora é o seguinte. Vamos aproveitar que a gente já tá aqui. Vamos dar uma olhada, né? Que tem aqui nessa situation. Olha, é um escritório. É um escritório isso? Sei lá, mano. Tintura de cabelo, barbeador. Eita, é um lugar de... Esqueci o nome. Barbearia, né? Tinta de cabelo verde. Lá dentro, mecânica. Ah, gente, eu não tô muito preocupado. Depois a gente volta e pega os outros livros se faltar livro. Tá? Eu vou levar umas tesoura. Não sei se usa pra algo muito útil. Tô muito preocupado nos livros, tá ligado? Olha. É loja de roupa. Camisa de manga curta. Tô ouvindo zombas aqui, hein, mano. Tá na rua. Livro de costura. Ô, livro de costura! Eu tenho 4? Eu não sei, eu vou levar. Eu queria um, pra falar a verdade. Eu não sei melhorar a costura. Como é que eu costuro, gente? Como é que eu costuro? Eu sei usar a velocidade automática do carro, Uzumaki, que eu não uso por preguiça. Ontem eu usei o dia inteiro quase a velocidade automática do carro. Hoje que eu não tô muito afim de usar, que eu tô com preguiça, mano. Demora muito. Ontem eu fiquei usando. A velocidade automática de cruise control. Ixi, me viram, hein? Vazou. Falou, família. Sabe onde eu queria entrar? No shopping, mano. Falar pra vocês. Esse lugar aqui, hein, mano?
Foda-se! Montei a porta. Não sei que lugar é esse. Que lugar é esse, mano? Um escritório mesmo. Olha, cigarro no lixo. Olha, tem uma cozinha aqui. Não tem nada pra gente pegar. Vambora, mano. Eu quero ir naquele shopping, mano. Eita, fiquei cansado. O que é esse lugar aqui, mano? Não sei. Vai na farmácia e abre aquela porta. Eu não consigo abrir aquela porta, cara. Aquela porta é de metal, se eu não me engano. O que é esse lugar aqui? É loja de móveis? Ouvindo zumbi, mano. Cara, tábua, não sei se vale a pena eu levar, que tábua é muito fácil conseguir. Eu faço isso também quando eu vou na loja. É bom, né, mano? Eu também. Vai desmontando tudo também. Ô, Zezão. Aí, caralho. Ele não quer desmontar essa mesa. Agora quis. Levar prego, que prego é importante. Como é que tá minha carpintaria? Ah, minha carpintaria não tá bustada, mano. Vai demorar pra caralho, não vale a pena, mano. Posso fumar também, mano. Deixa eu dar uma fumadinha aqui. Não vale a pena, esqueci que eu não tinha bustado minha carpinta. Porra. Ai, meu Jesus. Ah! Cê é louca! Toma. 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 Mapa de Riverside. Nossa, vou pegar, hein? Riverside é onde eu tô, né? Ah. Nossa, eu tô em Riverside. Jeff, virar pelos 27. Pêssego podre, ervilha. Ervilha não tá podre. Não, mano, não vou comer essa porra não, mano. Cê é louco. Tava meio zoado assim. Revista em quadrinhos. Vou levar que me deixa feliz. Folha de papel. Mano, eu não sei o que pegar mais, velho. Preciso achar um lugar que eu nunca fui. Caixa de clipe, barbante. Pé de cabra. Nossa, agora eu fiquei muito pesado. Não, fiquei porra nenhuma. Achamos uns itens bons, hein? Olha a aguinha pra nós beber. Dá uma lavada, lavar todas as minhas roupas. São 9 da noite já, hein? E aí, Zé? Sai fora, sai fora, sai fora. Liga! Vou embora, gente. Vou ter que dormir, mano. Nossa, eu quase morri. Deixa eu usar a velocidade automática, que acho que vai ser mais negócio pra gente, mano. Ah, porra. Vamos porra nenhuma. Demora muito. Mano, eu preciso ler... Calma. Hoje, o que eu vou fazer? Ler? Lê, lê. Lê, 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 lê.
Eu vou ler o livro de mecânica, ler a carpintaria, mais um dia normal nas ruas de SP, para, cara, nossa, não, não. Só no jogo eu dirijo assim, nas ruas de São Paulo a gente dirige uma velocidade elevada, mas sem cometer crimes contra os seres humanos, né, pelo amor de Deus. Né, nunca faria isso na minha vida, mano. Nat West Side vai pelo sub. Ah, mano, eu... Para de ler, Alan, para! Eu bosta! Gente, não vou ler sub mais enquanto eu dirijo. Tá, não dá, infelizmente. Desculpa, mano. Não dá, cara. Ou eu leio ou eu dirijo. Ler e dirigir não dá, mano. Vamos tranquilo. Não, não vou tranquilo porra nenhuma. Tem ninguém aqui. Mano, esse carro deve estar todo fodido, velho. Eu preciso arrumar ele. Eu preciso dar uma lida no mapa também, aproveitar que a gente achou o mapa. Chegamos na nossa house, mais conhecida como nossa casa. Desliguei o carro. Ai, vamos lá. Deixa eu ver como é que tá essa situação aqui, mano. Nossa senhora, velho. Capô, para-brisa, já foi. A gente precisa de um... Ah, dá pra consertar se eu tivesse placa de metal. Ah, preciso de chave inglesa pra desinstalar. Pneu, dá pra encher pneu. Ah, com bomba de ar enche pneu, eu não sabia disso. Caramba. Pressão do pneu, 21 de 30... Ah, olha, eu não sabia disso. Farol, já foi, mano. Não tem lâmpada. A gente pode tirar as lâmpadas da parte de trás e botar na frente, né? Porque ninguém liga pra freio, ninguém vem atrás. A gente tira as lâmpadas de trás e bota na frente, caralho. Não vai ter ninguém, zumbi não liga pra luz de freio, porra. E polícia não vai encher o saco também, porque não tem. Né não? Tô com sono. Ixi, é pesado? Por que é pesado? Também tô levando prega. Vamos guardar na nossa casa aqui as taubas, as tesouras, os pregos, o pé de cabra, a linha. Aí, aí, agora sim. Tá querendo dizer que a polícia é encheção de saco? Claro que não, cara. Até porque eu não ando com o farol queimado, entendeu? Mas se quem anda com o farol queimado, a polícia que para e fala, opa! Andando com o farol queimado, tá ligado? O farol nunca queimou, cara. Ih, ziquei, né? Puta merda. Espero que não queime, mano. Bateriazinha. Cadê a bateria? Perdi. Barbante. Vamos dar uma fumadinha. Conserta a house? Eu não, mano. Casa, o importante é ser feliz aqui, mano. Toma comida também. O que eu como aqui de bom, hein? Se eu comer ketchup puro, será que dá zoado? Uma lata de batata pura, mano. Eu podia cozinhar, né? Mas eu ainda não tô muito confiante em cozinhar. Preciso ler o livro de cozinha. Pra eu aumentar mais pontos de cozinhamento. Delícia, delícia. Vamos dormir. Porque amanhã é um novo dia. Amanhã eu vou passar o dia lendo, tá, gente? Então, mano, já prepara aí que a gente vai ler pra caralho. Gabi Breapolo 7, muito obrigado. 7 meses passou tão rápido, tempo boa, né, mano? TKzinho Breapolo Sub, Matheus Breapolo 4, muito obrigado, velho. Marcos Breapolo Sub, Nat Breapolo Sub, Zener Breapolo 7, Jeff Bayer Breapolo 27, Berno Fighters Breapolo Sub, Tio Bacilos Breapolo 5. Seguinte, acordamos. Acordamos. Vamos comer. Primeiro eu vou jogar uma lata vazia aqui. Gente, como é que deleta esses itens aí, mano? Tem como eu deletar, sei lá, mano? Uma lata de lixo, se eu craftar uma lata de lixo. Porra, mano. Joga no lixão? Eu não tenho um lixão. O que, que eu ia ler mesmo? Carpa 2, Meca 1. Cadê a Meca 1? Cadê minha Meca 1? Ah, tá no carro, né? Onde que eu guardei a Meca? Aqui, Meca 1. Carpa 2. Os livros depois eu pego, tô com preguiça. Essa aqui eu já li, tá. Faz lixeira? Então, mas eu não sei fazer lixeira ainda, mano. Eu acho. Bora pra fazer gaveta, mano, se eu tiver uma maçaneta. Olha um taco de beisebol com prego.
Olha a tábua com prego. Dá pra meter uma tábua com prego, mano. Olha, pra empilhar tronco. Gente, cortar a árvore aumenta a carpintaria? Ah, isso que é sobrevivência, então. Caixa de clipe. E dá pra eu botar uns favoritos ali. Deixa eu ver na culinária. Sim? Nossa, então posso ficar cortando árvore pra sempre? O mapa? Esqueci do mapa. Não, vamos ver o mapa. Como é que eu vejo o mapa? Ah lá! Nosso mapa! Cara, esse mapa não é bom. Eu não sei onde é que é isso. Aqui é as lojinhas que eu compro. Aqui é as lojinhas. Certo? Daí aqui é o shopping. Não, serviço de comunidade. Não, aqui é o shopping. Cara, esse mapa é muito ruim, cara. Que é isso? Não sei onde é que é esse mapa aqui, não, mano. Eu acho que aqui é o caminho que eu pego. Eu desço aqui. Aqui é a delegacia. Ó, aqui é a delegacia. Aqui é o posto. E aqui é a lojinha de comida. A gente sempre desce aqui, tá ligado? Olha a legenda. Eu vi a legenda, mas a legenda não ajuda muito, não, pra falar a verdade. Daí, hospitalidade. Hospitalidade não quer dizer que é hospital, né? Pode ser um hotel, mano. Aqui, ó. Bom, gente, esse mapa aqui é tão útil quanto eu não tenho mapa. Acabei de perceber. Então, vamos ler alguma coisa. O que que eu ia ler mesmo? Eu vou ler... Meca 1. Vamos ler a Meca 1. Vamos sentar no chão também, né? Vamos lá, chat. Vou dar uma lida, mano. Nozaki, Repulos 2. Faz coletor de água com caixa e saco de lixo ou lona. Então, Nozaki, falaram que pra fazer isso daí tem que ser negócio 4, mano. Eu não sou negócio 4, infelizmente, mano. Tinha medical? Gente, eu não tô preocupado com o mapa, mano. Calma, vocês têm que entender a minha linha de raciocínio. Minha linha de raciocínio no momento é ler os livros. Não tô preocupado em ver mapa, ver farmácia. Não tô, senão vocês me atrapalham, mano. Tá ligado? Porque eu começo a querer fazer 5 coisas ao mesmo tempo. Tô aqui, quero ler meu livro tranquilo. Tá ligado? Vamos dar uma leidinha, tranquila. Vamos ler mais um depois desse. A gente tá lendo de meca, ó. Preciso dar uma fumadinha também, que ninguém é de ferro, né? Uhum. Uhum. Passar o dia lendo. Hoje é um dia bom pra ler, eu acho. Pronto, lemos o primeiro. Agora a gente dá uma fumadinha como quem não quer nada. Tá ligado? Né? Qual que eu acabei de ler? Acabamos de ler o Mecha, né? Pronto, agora a gente tá pica em mecânica. Quer dizer, não tamo pica, mas a gente... Agora vamos ler o Carpa 2, mano. Vamos lá. Tô com fome, hein? Tá batendo a fome. Poderia comer um boi. E boi eu acho que eu não vou vir a ter, né? A gente tem alguma coisa pra comer, mano. O que eu como aqui de bom, hein? Tomar um refrizinho. Vamos tomar uma latinha de batata também. Eu gosto. Você pode aproveitar e subir carpintaria substituindo essa parede queimada? Então, cara, eu não sei fazer isso, mano. Infelizmente, velho. Não sei substituir parede queimada no momento, mano. Vamos voltar a ler. Uhum, uhum. Você pode ter mais de um boost XP ativo ao mesmo tempo? Pode sim, mano. Aí, ó. Tenho 3 no momento. Cara, são 10 da noite, hein? Vou ter que dormir daqui a pouco, mano. Ixi, fiquei com sono. Mano, você vai terminar essa porra desse livro, irmão. Tá achando que é festa? Termina aí que o livro é bom. Esse livro é bom, mano. Olha, 140 páginas. 150, 160. Nossa, tem 100 páginas ainda pra ler, velho. É literalmente quebrar a parede velha e botar uma nova. O que tem de difícil nisso? Sei lá, mano. Faz aí na tua casa, então, pra você ver se é fácil, mano. Quebrar a parede e levantar. Não entendi. Estou entediado. Caralho, mano. Quebra aí a parede da tua casa, então, mano. E faz uma nova aí, mano. Pelo amor de Deus, falar que é fácil. Eu tenho que ler, velho. Olha o que eu tenho que ler nessa família aqui. O que, que eu ia fazer mesmo? Dar uma fumada? Uhum, uhum. Dá uma comida, que nem é de ferro.
O foda é que eu vou precisar comer antes. Eu ia tentar fazer uma cozinha. Eu não consigo fazer nada de culinária, é sério? Ah, também não tem nenhum item comigo, né? Acho que eu preciso ter um item comigo pra... colocar torta. Cara, dá pra fazer torta, mano. Que da hora, velho. Nossa, deve ser tão legal ser cozinheiro nesse jogo. Onde eu vou ser? Vamos comer uma cenourinha, vai. Eu vou ter que dormir, que eu tô só o pó, mano. Cara, a cenourinha não... não rendeu não, mano. Vamos comer um atumzinho também. Nossa, tô com 3 latas vazias. Nossa, agora eu tô pica. 4. Pronto. Vamos dormir. E amanhã eu vou acordar, ler um livrinho pra ficar bem. Eu tô entediado. Nossa, muito difícil esse jogo, mano. Vai juntar barata na casa? Cara, se pá, junta, né? Cara, acordei 1 da tarde, velho. Que é isso? Cadê uma revista em quadrinho aqui, mano? Eu não tenho? Eu tenho. Vamos ler. Pronto, fiquei muito feliz. Ótimo. É isso que eu gosto de ficar feliz. Perdi minha revista em quadrinho, gente. Onde é que ela foi parar? O bagulho some quando eu leio? Dá mais uma fumadinha que ninguém é de ferro. Tá, eu bustei agora minha carpintaria. Caralho, 5 multiplicador? Elétrica já tá bustado e mecânica tá bustado. Certo? Certo. Vamos começar então o nosso trabalho. Primeiro eu preciso comer, mano. Aí a gente vai pra... consigo fazer sopa no fogão? Ele abre por ali, não entendi, mano. Gente, eu preciso fazer um lixo, mas eu ainda não... eu ainda preciso aprender a craftar bem nesse jogo. Eu ainda não... como é que eu faço... tipo... lixo. Vocês falaram que eu preciso fazer um lixo. Onde que eu faço a porra de um lixo? Sei lá, caralho. Não aparece pra mim lixo. Eu tenho que aprender a fazer lixo? Não sei fazer lixo. Infelizmente. Como é que tá a nossa bateria? Nossa, 92%. Estamos bem demais. Eita, dá pra consertar? Sucata de eletrônico requerida. Ah, eu tenho. Se eu quiser, dá pra consertar depois. Vamos lá. O que a gente vai fazer nesse carro, chat? A gente vai vir aqui, remover o farol traseiro. Já foi. Remover o dianteiro. Quer dizer, o traseiro, o outro. Já foi. A gente vai botar os dianteiros. Vamos ficar sem farol traseiro. Ninguém liga. Deixa eu ver se tá bustando a nossa mecânica. Tá, ó, 2. Já foi pra 2, mano. Nice, aí, ó. 3. Nossa, vai demorar tipo 8 meses pra eu subir a mecânica. Mas beleza, beleza. Tem erro, não. Né? O que a gente pode fazer, mano? A gente pode ficar removendo e botando. E todos os carros. Eu posso desinstalar esse aqui, ó. Desinstalar esse aqui. Dá pra remover o assento? Dá pra remover o assento, a gente remove. Quebrou, tô levando peso, dá pra gente instalar. Instalamos, dá pra remover esse. Removemos, dá pra gente instalar. 7.5. Ah, 8. Ah, eu posso ficar fazendo isso pra upar, mano. Vamos instalar de novo. Vamos remover esse. Vamos instalar esse de novo. Falhamos. Daí ele perde um pouco de negócio, se eu não me engano. Oi, porta-luva. Dá pra remover? Vamos tirar o rádio. Boa. Vamos instalar o rádio. Boa. Tanque de gasolina. Por que eu não consigo? Eu preciso de chave inglesa. Bateria. Vamos instalar a bateria do carro. Boa. Vamos instalar a bateria do carro. Cara, demora muito pra upar, hein, mano. Pegar partes do motor, dá, mano. Ai, tá muito alto isso, mano. Escape, dá pra tirar, deixa... não. Tá só o cano. Dá pra esvaziar pneu, dá pra remover freio, suspensão, dá pra remover.
Mas a gente primeiro precisa tirar o pneu, mas a gente precisa de um macaco. Precisa pra desinstalar? Macaco e chave de roda. Acho que é o tema. Tô com preguiça de pegar, mano. Tampa do porta-mala. Não dá pra tirar. Janela, dá pra tirar? Claro que dá. Vamos remover a janela. Não sei de onde vem esse cachorro. Não é meu. Deve ser do vizinho. Falhamos. Quebramos a janela. Dá pra eu remover o para-brisa desse carro? Ele não tem para-brisa. Acabei de perceber, mano. Caramba, mano. Tô falhando muito em remover janela. Ah, mas esse é popular. Eu preciso da janela do carro... Do carro esportivo, né, mano? Não é a mesma janela. Caralho, velho. Esse cara aqui é incompetente, hein? Nossa, vai quebrar toda a janela do carro. Eu preciso fazer isso. Ô, minha mecânica! Quase nível 1, hein? Cara, fora esse jogo é que é tipo a vida, né? Você tem que aprender a fazer os bagulho. Dá muito trabalho aprender, velho. Ixi, vai quebrar a janela, eu acho. Quebrou. Cadê a janela? Ah, tá quebrada, mano. Ó, quase upamos a mecânica. Vai falar que não. Não. Né não? Quase igual metade? É, cara, metade... Quase pode ser metade, tanto pra bom quanto pra ruim. Pense nisso, né? Vamos dar um rolê pela cidade. Ué, porque a metade... Significa que eu tô tanto quase terminando, quanto quase começando, entendeu? Faz sentido pra vocês? Não? Pois é, pense nisso. Não entenderam? Ah, gente, não vou ficar explicando, desculpa, mano. É muito difícil, meu cérebro pensa muito rápido. Vocês não conseguem acompanhar, mano. Peço desculpa aí. Porra, não era pra fazer isso. Vai no hospital? Não sei onde é que é o hospital, mano. Eu quero ir no shopping. Oh, aqui é um lugar bom pra eu treinar minha mecânica, hein? Olha o tanto de carro que tem. Ah, eu lembro daqui. A filha da puta! Nossa, mano, desculpa, a gente fiquei com raiva, mano. Esse cara não sabe dirigir, velho. É isso que eu tava querendo achar. Olha esse carro, gente. Olha como ele tá pica. Será que eu consigo remover os itens dele e botar no meu? Ou será que eu não consigo mexer em carro esportivo? Vamos remover o capô. De chave inglesa, velho. É mais fácil você trocar e roubar? Cara, faz sentido, né, mano? É verdade, eu não pensei nisso. Eu posso fazer uma ligação direta. Ah, não, ele tá sem gasolina. Não, não, não. Eu prefiro fazer assim, porque assim eu ainda aumento minha mecânica, gente. Falar a verdade pra vocês. Posso falar? Falei. Assim ainda aumento minha mecânica. Ai! Mentira. Vai. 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 Dá pra ter trazido a chave inglesa, mano. Tá lá as lampadinhas. Tá lá as lampadinhas. Vamos já remover essas daqui que estão fodidas e botar as novas, né? Na parte da frente. É, jogo é difícil, né? Olha o tanto de coisa que eu tenho que fazer, mano. Aprender mecânica. Pronto. Vamos aqui, botar umas lâmpadas mais pico. 84. Mas vamos botar aqui a 83. Ah, será que tá 70? Vamos botar uma 80, né?
botar uma 81 aqui. Aí. Tá. Tá. O que mais que eu consigo remover? Assento do motorista, 40%. Acho que dá pra gente remover esse daqui, hein? Só ter trazido a chave inglesa. Vacilei, mano. Não, calma aí. Primeiro eu vou vir nesse. Desmonta essa casa aí, upa carpintaria. Vou upar, calma aí, deixa eu ver como é que tá. Oh, tamo quase, hein. Primeiro eu vou desinstalar esse. Não foi. Puta merda, toma muito dano. Nossa, deu muito dano. Qual que é a chance de falha? Tá, peguei o carro. Vou dropar o banco aqui. Como é que eu dropo o banco? Cadê meu banco? Que eu tô levando um banco nas costas. Ah, o banquinho é mó pequenininho. Tá, meu carro tá sem banco, mano. Eu espero que eu consiga remover esse sem dar muito dano, por favor. 50% de chance de sucesso. Vai, Alan, dá sorte. Dei, não dei sorte. Dá sorte, por favor. Não dei sorte. Dá sorte, por favor. Dei sorte, tá. Cadeirinha de neném. Vamos instalar. Oi, nice, nice. Pneuzão. Tá, janela. Vamos ver a janela desse daqui, como é que tá. Como é que tá minha mecânica? Ah, tá quase upando minha mecânica, hein? Só nessa brincanagem aqui. Puta, esse carro tá sem janela. Não, não tá sem janela. 65. Eu preciso... Tá, peguei umas janelas. Você estraga as peças tirando ela? Só estraga se eu falho, se eu não me engano. Não sei se estraga se eu falho, mas estraga um pouquinho. Depende. Vamos tentar remover a janela dianteira esquerda aqui. Ó, falhou, perdi. Falhou, perdi. Aí foi. Agora vamos instalar. Aqui tá 58%. Vamos ver se vai dar certo. Aí, falhou, perdi também. Aí, agora foi, não perdi. Tá, nice, nice. Nice. Cadê as janelas que eu tô levando na mão, mano? As lâmpadas também. Nas lâmpadas eu vou levar. Deixa eu comer uma sopinha que eu tô passando fome aqui. Abri uma latinha. Né? Bebi uma sopinha. Thalita Briápolis, 1 ano, muito obrigado. João Briápolis, 4. Bom, nesse link, só pra lembrar que meu Free fazer é o melhor do mundo e o gráfico não é duvidoso. É verdade, João, eu concordo, cara. G. Camille Briápolis, 4, muito obrigado. Lola Marino Briápolis, sub. Vai pescar nunca? Cara, eu não consigo fazer vara de pesca, velho. Iria tá pescando, não vou mentir. Nossa, falta tão pouco pra gente upar nossa mecânica. O que que eu faço? O que dá pra gente remover aqui, mano? Desinstalar o rádio dessa porra aqui. Quanto tá o rádio do meu carro? Ah, dá pra eu desmontar o rádio também se eu quiser, mano. Ixi, preciso fumar. Cara, eu uso rádio no meu carro? Eu uso, né, se eu quiser, mas eu não usei até hoje. Eu vou desmontar o rádio. Pronto, desmontei. Alguém, sucata e receptor. Nunca tinha visto isso. Deixa eu dar uma fumadinha aqui. Marcos Apples 16. Pega o capô, chat. Chat, vocês não assistem a live, né? Não é normal esse tipo de coisa, mano. Chat, o capô. Repete comigo. O Alan precisa de chave em... Beleza. Isso, chat. Tem que repetir comigo, gente. Chave em... Beleza. Aí, ó. Chave inglesa. Para-brisa. Ah, para-brisa dá, hein. Puta, chance... Chance de sucesso. 5%. Não vale a pena. Não vale a pena. 5% é... É fuck. Vai, faz a música que eu upei. Mano, falta tão pouco pra eu upar a mecânica, velho. Ah, são 9 da noite já. Desculpa quem é o dono desse bar aqui, mas... Opa.
Mas eu tenho coisa a fazer aqui, né? Tenho que upar minha... Cara, pior que eu vou upar rápido minha carpintaria, hein? Falar pra vocês. Opa, porra nenhuma. Vai demorar pra caralho. Nossa, vai demorar muito, gente. Vamos montar a mesa de sinuca. Nossa! Muito escuro. Tá escuro pra caralho mesmo. É que tá de noite, né? O bom é que eu não tô cansado ainda, então dá pra gente dar mais uma upada aqui. Acho que eu não vou upar carpintaria, pra falar a verdade. Mas eu podia passar em algum lugar que tem um carro e tentar pelo menos upar minha mecânica, velho. Agora eu tô ficando com sono. Taba eu não vou levar, mano. Que taba a gente volta aqui qualquer coisa e pega depois. Não tô chegando porra nenhuma. Onde é que tem... Onde tem mais coisa pra eu desmontar aqui, mano? Se vier zumbi, fodeu. Eu desmontei tudo aqui, viu? Falar pra vocês. Eu não tô enxergando mais nada. Ó, tem uma lixeira. Dá pra eu pegar a lixeira? E levar pra casa? Gente, eu não enxergo. Cadê a porta? Ai, tem uma mesa aqui. Vamos desmontar. Não tô enxergando a porta. Achei. Tá? Ah, mas não vou fazer isso agora. Cara, deu uma tunada no meu carro a ponto de termos... Parou, caralho! Vambora, vamos com calma, Ala. Vamos meter... 30 km por hora, né, mano? Pra não dar merda. Felipe, obrigado pelo 6. Olha o cara de mochilinha ali, mas minha mochila já é pica. Olha, tem um táxi ali. Uf. Nossa, ali tem muitos zombas, mano. Aqui tá perigoso essa situação. Nossa, tem muito zumbi aqui. Eu ia entrar no estacionamento pra dar uma tunada nos carros. Acho que eu tô safe aqui, na real. Acho que eu tô safe aqui, mano. Deixa o farol ligado. Entendi, gente. Por que vocês estão com medo? Só quero upar minha mecânica! Upa! Upei. Pronto, mecânica 1. Temos mecânica 1. Meia bomba do 2. Carpintaria quase elétrica. Preciso desmontar uns rádios, uns bagulho assim. Na verdade, mano. Aproveitar que já estamos aqui, né? Vou pegar umas comidinhas. Vocês estão ligados como é que eu sou fã de comida? Puta, só tem comida podre aqui. Não tem um salgadinho, batata. Batata não tá podre. Laranja tá podre. Pêssego tá podre. Não tem uma batatinha aqui gostosa, mano? Manteiga de amendoim eu levo. Fermento? Não, não quero fermento. Isso daqui, semente de girassol. Vamos, a gente planta. Biscoito. Biscoito não tava podre. Frango podre. Bife podre. Coisa cru. Esse local aqui, hein? Querida, quer abrir a porta? Gente, daí você vai perguntar, Alan, o que você tá fazendo aí? Cara, falar pra vocês, saca-rolha eu não tenho. Eu não faço ideia do que eu tô fazendo aqui, mano. Uma lojinha interessante essa lojinha, cara. Ó, tem café. Vassoura, lata de milho. Aparelho de som a gente desmonta. Pronto, desmontamos. Grelha, açúcar, rolo de massa, lata de milho.
Pega as panelas grandes. Lata de atum. Café já pegamos. Cigarrinho é bom. Lata de ervilha. Pesado. Vassoura. Café. Forma. Pipoca de micro-ondas. Chá. Lata de sopa. Sachê de chá. Chassê. Chassê de chá. Chassê de sá. Sachê de sá. Refri. Eu sei que eu tô pesado. Calma. Água. Água. Abridor de lata. Saca-rolha. Bolonhesa. Calma, gente. Eu não tô lendo o chat. Que em qualquer momento posso ser atacado por um zumbi que pode me matar. Tem roupa ainda. Saia comprida. Meia de meio dedo. Ah, não. Luva de meio dedo. Eu tô com luva? Não tô, né? Vamos vestir. A luvinha já deixa... Pega a vassoura e o cigarro. Irmão, eu tenho 60 cigarros, velho. Pra que que eu vou pegar cigarro? Cigarro é tão fácil de achar, mano. Vassoura serve pra nada, mano. Cara, vocês estão falando pra eu pegar a vassoura? Como se desse pra eu limpar o chão. Eu aposto 8 mil reais. Que não dá. Mentira, não vou apostar 8 mil, que é muito dinheiro. Cara, são 2 da manhã! É pra você voar nela? Ah, tá. Não sabia, mano. Ixi, não cabe mais. Aí, eu não gosto de ficar pesado, mano. Comi uma ervilhinha, né, mano? Com fome. É o mesmo de ontem? É, cara. Não morro mais não nesse jogo. Tô pro player agora. Cadê o pote vazio? Não lembro onde é que eu tô, falar a verdade, mano. Nossa! Que isso? Quantos zombas, mano. Cara, eu queria aquele capacete ali. Depois eu preciso matar aquele cara pra pegar aquele capa, mano. Qual o objetivo desse jogo? Sobreviver, mano. Sobreviver, ficar vivo. Um apocalipse zumbi. Será que você tem o necessário? Eu acho que não. Cara, precisava levar... Ah, não, é 5%, né? O capô? A chance? Eu não lembro. Vou melhorar minha mecânica pra tunar os carros mais. Os zumbis não dormem, não. É, cara, joga mó falho, né? Nunca vi zumbi que não dorme, mano. Tranquilo. É o para-brisa, não o capô. O capô é quanto a porcentagem? Eu não vi, mano. Porque ia ser uma boa pegar um capôzinho novo, viu? Eu precisava também conseguir já uns itens pra minha van. Aquela vanzinha é boa. Eu gosto. Mano, antes de mais nada, eu vou dormir. Depois eu me resolvo, mano. Se você morrer, você perde todas as habilidades. Perde, né, cara? Que você morre com o personagem, né, mano? Você morrer... Já eras. Já eras. Calma aí, gente, que a Maite mandou mensagem. Calma aí. Pô, tá dropando a live dela, mas aqui não dropou nada, não. Acordei, bem, feliz. O que que eu vou fazer agora, família? Eu já li o Carpa 2? Já li o Carpa 2. Por que que eu tô levando o Carpa 2 se eu já li, mano?
Cara, eu vou comer um atumzinho. Muito difícil comer nesse jogo, mano. Vai pôr fono nos corpos do zumbi? O que é fono, mano? Fogo? Aqui perto da minha casa não tem mais zumbi, mano. Eu matei todos já. E perto de casa tamo pica. Foca de micro-ondas, eu vou guardar... aqui. Eu tô com 3 isqueiros, mano. Por que eu tô com uísque? Eu tô com 40 cigarros, mano. Guardei os cigarros? Aí. Caixa de clipe. Café. Nossa, tô guardando tudo em qualquer lugar, né? Varre lá fora? Gente, vocês vão apostar quando vocês quiserem que não dá pra varrer. Cadê a vassoura, mano? Cadê a vassoura? Ah, não é que dá, mano? Caralho. Nossa, que da hora. Achei que não dava, mano. Olha, perdi 8 mil reais, mas eu não apostei. Eu falei que eu não ia apostar. Nossa, que lindo, velho. Olha, agora minha casa tá mó limpinha. Agora eu só preciso arrumar o lixo. Eu tô muito lixão, né? Com sede. Bebe água da chuva, porra. Olha, ficou limpinha a minha casa. Nossa, que da hora, mano. Cadê minha vassoura? Como é que eu guardo minha vassoura? Ixi, não cabe aqui minha vassoura, hein? Fudeu, mano. Eu tenho chave inglesa, mano? Gente, que bosta esse jogo! É muita coisa pra pensar, cara. Não tenho capacidade criativa pra esse tipo de coisa. Como que eu aprendo mais receita? Por que que eu só sei fazer uma gaveta? Preciso de 3 de carpintaria pra meter uma caixa, mano. Caralho, ia ser da hora ter uma caixa, hein? Coletor! Aí, ó. Ah, eu preciso de carpintaria 4 mesmo. Caralho, mano. Cara, eu preciso de 4 sacos de lixo. Eu não sabia, mano. Onde é que eu vou arranjar 4 sacos de lixo, velho? Meu Deus. Composteira. Transforma alimentos indesejados e podres em adubo. Oh! Aí, ó. Dá pra eu fazer uma composteira pra guardar os alimentos podres. Cerca, arame farpado. Tábua e prego eu preciso pra fazer cerca. Piso de madeira. Escada. Porta. Muro. Gente, eu não sei o que eu faço, mano. Você tem a chave inglesa? Não tô com pressa disso também, não, mano. Eu tenho que focar em outra coisa. Eu não sei o que eu quero fazer agora, mano. Tá muito complicado, velho. Ah, eu não sei o que eu faço agora, gente. Essa é a questão. Eu queria um lixo. Delícia, delícia. Vou guardar a vassoura aqui dentro, foda-se. Cadê minha vassoura? Perdi. Achei. Casejimbre Apple Sub, mano. Duck Verde Apple Sub. O jogo tem historinha ou é só sobreviver? Cara, se eu não me engano, ele vai ter historinha, mas no momento é só sobreviver, cara. Ele tá em alfa há 8 anos. Sei lá se é 8, mano. 50 anos, talvez. Faz composteira? Não. Não quero fazer. Foca em se tornar sustentável em comida e água? Então, é isso que eu quero, mano. Só que daí eu preciso melhorar minha carpintaria, porque eu preciso de carpintaria 4 pra fazer o bagulho, tá ligado? Eu preciso colar na cidade. Cara, eu acho que eu devia ir mais pra cidade e dar mais uma, tá ligado? Sorvete derretido congelado. Calma, se ele tá congelado, ele não tá derretido, né? Não faz nem sentido isso.
que eu faço um chazinho? Acho que eu preciso de um... alumínio. Mano, eu vou guardar isso aqui. Eu tô guardando em qualquer lugar. Só pra falar que eu guardei, tá ligado? Gente, tô pensando. Calma, meu cérebro demora um pouco pra pegar no tranco. Dá um minuto. Cara, tá mó cheio o meu carro, mano. Agora que eu vi, por que eu tô com tanto lixo no carro, mano? Calma, gente. Tô pensando. Me dá um minuto. Pensei. Eu tenho livro de carpintaria nível 2. É o suficiente pra conseguir nível 4. Ah, eu sei, meu anjo. Meu anjo. Meu anjo, tá quase 3 minha carpintaria. A questão é que eu tenho que ficar desmontando 50 móveis, fazendo coisa. Ah! Ah, pra você também! Ah! Já li, cara. Já li o livro 2, mano. Relaxa, irmão. A questão é que eu tenho que upar, né? Essa é a questão, daí dá preguiça. Cara, jogar esse jogo, quando ninguém sabia desse jogo, era mó legal, né? No primeiro, não ninguém, né, no caso, mas o chat no geral. Agora que todo mundo agora é profissional... é insuportável, mano, porque eu leio o chat, é todo mundo pedindo pra eu fazer um monte de coisa no chat. Daí vocês me deixam louco, mano. Mano, no primeiro dia que eu joguei, que tinha uns dois caras profissional e o resto não era tão profissional, era bom. Agora, quando tá todo mundo profissional, que os caras já viram 5 vídeos no YouTube, agora tá difícil, mano, jogar, mano. Agora tá irritante, mano. Porque é um monte de gente pedindo pra eu fazer um monte de coisa, dando backseat. Né? Ô, oh, tem carrinho ali. Não, mano, não vou, não vou. Eu vou no shopping, mano. Eu vou no shopping, velho. Vou no shopping. Shopping é pica, mano. Eu nunca fui no shopping. Eu vou entrar nesse shopping. E vamos ver o que a gente vai encontrar nesse shopping. O problema é um só. Minha gasolina. Relaxa. Não, relaxa porra nenhuma, mano. Tamo fudido, velho. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Vambora. Onde é o shopping, família? Ah, isso aqui é muito rápido! Ah! Relaxa.